Eu tenho certeza que você já utilizou um aplicativo que usa algum tipo de serviço de localização. Para, tenho certeza que já usou. Waze, Uber, Google Maps, Google Earth, qualquer um desses aplicativos, viu? para que todos eles possam funcionar, eles precisam usar o serviço de posicionamento global por satélite o GPS. A única coisa que você não sabe é que foi uma senhora negra, essa senhora, Gladys West, doutora em matemática pela Universidade de Virgínia, que criou a possibilidade para que o GPS pudesse funcionar. Já te explico. Ela foi bolsista numa universidade no estado da Virgínia, quando poucos negros tinham acesso ao ensino superior naquele país. Lembra algum momento da história brasileira? Em 1956, ela foi contratada para trabalhar como a segunda mulher negra numa base naval americana como pesquisadora em matemática. E lá ela desenvolveu vários trabalhos de cálculo incrivelmente difíceis para posicionamento geográfico. E naquela época, os equipamentos militares tinham um probleminha muito básico. Isso mesmo, naquela época não existia um serviço que fosse preciso o suficiente para acertar localizações geográficas. E foi em 1986, gente, foi o ano que eu nasci que a doutora Gladys publicou um artigo sobre especificação para sistema de satélites e radar, Geosat. E foi esse sistema que possibilitou, através desse estudo ilustrado que ela fez com 60 páginas, que possibilitou a criação do GPS, como a gente conhece nos moldes atuais. Entendeu? Edges West se aposenta em 1998 após 42 anos de serviços prestados à carreira militar americana como pesquisadora em matemática. E ela é considerada até hoje uma das poucas mentes humanas capazes de realizar cálculos complexos. Antes dos supercomputadores modernos. Ou seja, a próxima vez que você estiver perdido por aí e precisar se reencontrar na vida e precisar de um aplicativo para fazer isso, seja de carro, de avião, seja de moto ou seja a pé, lembra que quem te possibilitou isso foi uma mulher preta. O meu nome é Ade Júnior, muito obrigado por estar aqui e vê se se encontra na vida, viu? Tchau, tchau.